Bom dia, gente. Primeiro que tudo, muito obrigada por todos os votos, pela solicitude, pelo carinho que vocês me dispensaram durante esse período que estive ausente. É provável que outras ausências aconteçam intercaladas, nada sério, mas é provável, certo? Mas hoje vamos começar a nossa conversa com uma pergunta que uma seguidora querida me fez. E qual era o título menos pesado de Karin Slaughter que eu indicava? Eu indiquei Cega, que é esse aqui, mas já me arrependi porque o livro é sanguinolento todo. Aliás, vocês sabem que o sobrenome Slaughter é carniceiro ou qualquer coisa assim, tem a ver com sanguinolências. E eu indiquei, foi um livro que eu li tem algum tempo, e aí eu fui dar uma relida aqui para trazer para vocês e vi que o livro é brabo todo. Ele se passa numa cidadezinha que nós já conhecemos, de Frio na Espinha, onde há um personagem chamada Sarah Linton, que é pediatra. E ela já foi casada, o ex-marido dela é um chefe de polícia, Tolliver e etc. E ela encontra uma amiga dela assassinada de maneira e estuprada de maneira violenta. E ela, quando faz a autópsia, porque Sarah Linton, apesar de pediatra, é a única patologista da cidade, é a única pessoa na cidade capaz de fazer biópsia, capaz de fazer autópsia, capaz de fazer patologia, enfim. Ela descobre o tamanho do terror que havia sido feito com a jovem. E daí pensam que foi uma coisa pessoal, que alguém se vingou dela, algum ex-namorado, alguma coisa assim. Mas outra pessoa, outra mulher surge morta do mesmo jeito e eles veem que tem às mãos um serial killer dos mais perigosos. E juntamente com a Sarah Linton e o ex-marido dela, há uma jovem detetive da cidade chamada, deixa eu ver aqui o nome dela que eu me esqueci, Lena Adams, irmã da primeira moça assassinada, é uma detetive e bastante perturbada. E ela começa a perseguição a esse assassino. O título é da Record. O recorde, como vocês queiram. E eu digo a vocês, é um livro estupendo. Frio na Espinha e Cega foram os dois primeiros livros de Karin Slaughter, até onde eu sei. E deram o start para a carreira dessa escritora, uma carreira formidável, com livros formidáveis. Mas agora eu vou atormentar os seguidores e os fãs absolutos de Saramago. Esse aqui é Ensaio sobre a Cegueira, de José Saramago. Se é um livro espetacular, é um livro espetacular. Ele atinge aquilo que os críticos de literatura e aqueles que escrevem sobre literatura, como Harold Bloom, como Francine Prose, como Nabokov, ele atinge o leitor de maneira tão real que eu, na proporção da leitura, comecei a me sentir ligeiramente cega, agoniada, os olhos agoniados. Tamanho é o poder da escrita de Saramago. Também outra coisa que me afetou bastante foi a parte escatológica, da leitura, porque pessoas cegas ficam presas em um recinto e elas têm que usar os banheiros e elas não acertam. Enfim, vocês já entenderam e aquilo tudo eu comecei a sentir até
as emanações daquele mau cheiro, daquela coisa horrorosa em que aquelas pessoas estavam ali, feito gado, até pior do que gado, porque o gado é muito bem tratado quando está em reclusão. Mas o que me incomoda em Saramago, e que pode não incomodar vocês, porque digo, apesar dessa crítica negativa em um aspecto, é um livro que merece ser lido. Assim como As Intermitências da Morte, que eu gostei muito, e já peguei um terceiro ensaio sobre a lucidez. Mas esse aqui, e ou os outros também, me incomodam pelo estilo de escrever de Saramago. Sem pontos, sem vírgulas, às vezes tem. De repente, depois de uma vírgula, vem uma palavra em maiúscula. E é um texto que me deixa sem fôlego. Porque você sabe, as vírgulas são ligeiras pausas e os pontos é quando você respira para iniciar outro parágrafo. Ele não tem isso, ele vai direto. Ele despeja em você o texto e você que se vire para compreendê-lo e para apreciar. Então esse é um livro diferente de Intermitências da Morte, que eu gostei. Esse é um livro que eu tive dificuldade maior com a escrita de Saramago. Mas longe de mim qualquer crítica ao gênio criativo desse escritor, o único detentor de prêmio Nobel da língua portuguesa, da lusofonia. Então, merece lido, merece ser lido, merece ser apreciado, mas merece também a observação de vocês sobre se acharam o texto fácil, se acharam difícil, enfim. Quando eu coloquei esse ensaio sobre a cegueira no Instagram, na minha página do Instagram, muita gente disse, é o livro, meu livro da vida, depois desse livro foi que eu deslanchei para fazer outras leituras. Então, outras pessoas já disseram, larguei na metade, não aguentei. Então, é um livro polêmico. E livros polêmicos dão aquele gostinho de curiosidade, né? Para a gente pegar, para ver o que é que eu acho. Bom, mas agora vamos para uma delícia. Por que uma delícia? Me permitam a água que o diabetes continua indócil. E meu celular também, que alguém está truco, me mandando algumas coisas. É o seguinte, eu não sei vocês, mas eu adoro aquela época de Henrique VIII, do Barba Azul, por assim dizer, que no caso era vermelha a barba dele, e o tempo de Elizabeth, a filha, dita filha bastarda dele, a única filha que conseguiu sobreviver depois de Mary. Mary foi filha dele, era filha dele com Catarina de Aragão, mas ela morre e não deixa herdeiros e Elizabeth herda o trono. Mas nada disso importa. O que importa é que os pesquisadores encontram um retrato de uma mulher desconhecida e o nome do livro é justamente esse, Retrato de uma Mulher Desconhecida, pintado por Hans Holbein, um pintor holandês famosíssimo naquela época, que havia ido à Inglaterra para pintar o retrato de Henrique VIII. E ele, de fato, pinta, é aquele retrato super famoso de Henrique VIII. Mas, nesse ínterim da pintura de Henrique, ele pinta também essa jovem desconhecida, que não era tão desconhecida assim. Filha adotiva de Thomas More, o grande filósofo, autor de Utopia, ela é a personagem central desse romance, porque é um romance com dados históricos, mas não com fatos históricos. E esse retrato se tornou famoso porque foi o retrato da família de Thomas More, pintado por Hans Holbein.
E aqui tem a paixão dela por um jovem, todo romance, uma delícia, escrito por Vanora Bennett, para quem gosta dessa época, desse século, que é um século rico, hein? Quantas coisas aconteceram por ali, quantas coisas maravilhosas, quantas coisas escabrosas, quantas coisas surpreendentes. Então eu recomendo, se você quer um romance mais leve, porém com substância. O que seria essa substância? Dados históricos, relatos ficcionais, mas muito gostosos, muito bons. Ai, a velhinha tá ficando um pouquinho devagar, quase parando. E me coçando e me ajeitando o óculos. Ah, mas é assim mesmo. Vocês sabem que eu tenho vários crushes literários. Deixa eu ver se eu consigo elencar aqui alguns. Ah, Philip Roth, Isaac Bashev Singer, Vladimir Nabokov, e vários outros. Ah, Alberto Manguel. Enfim, vários outros, mas o crush do coração, aquele do amor-paixão, é Amos Oz. Nesse livro aqui, A Caixa Preta, a partir do título, o livro já é instigante, porque Caixa Preta supõe uma caixa de segredos que o avião conduz para relatos das coisas que podem acontecer em um voo, e até já ouvi falar que ela não é preta, é amarela, enfim. Mas aqui a caixa preta não se refere a nenhum desastre de avião, mas sim a um desastre matrimonial. É uma carta, é um livro em estilo epistolar. São cartas trocadas entre um ex-casal. Eles foram casados, se separaram e 10 anos depois, ou 5 ou 8 anos depois, ele recebe, e a mulher havia ficado com o único filho deles, não é, Boas, e ele recebe uma carta da ex-esposa sobre o filho. Aparentemente, isso é uma coisa normal, só que no caso deles, não, porque eles estavam incomunicáveis há tantos e quantos anos. Mas através dessa linha de epístolas, de cartas, eles começam a abrir essa caixa preta, não exatamente do casamento deles, mas do relacionamento deles com tudo e com todos. Amos Oz é um gênio da literatura. Ele escreve de maneira tão gostosa, tão fácil, tão acessível, que você não quer parar de ler os livros dele. Existe um livro dele, está emprestado à minha filha, já tem bem uns 4 ou 5 meses e ela não termina e eu vivo cobrando, chamado De Amor e Trevas. É qualquer coisa. E esse A Carta Preta também é qualquer coisa de bom. Vejam como ele escreve, a maneira tranquila com que ele escreve. Caro Alec, ontem de manhã estive em Haifa para visitar seu pai no sanatório de Monte Carmelo. Mas num caminho, num impulso momentâneo, desci na estação de Havera e tomei um ônibus para Zicron. E aí vai, o que é que ele foi fazer em Zicron? O que é que ela foi fazer lá? E ela pergunta: o que é que eu queria do nosso filho? Então o filho deles está em outra cidade. E por fim, você vai se interessando pelo relato. Alec, no caso, aqui é o esposo, é o ex-marido, não é? E essa caixa preta, vai sendo aberta de maneira fantástica. Super, ultra recomendo. Então, hoje tivemos a caixa preta,
retrato de uma desconhecida, o polêmico e instigante ensaio sobre a cegueira e o sanguinolento, mas delicioso, Cega, de Karen Slaughter. Tá bom para vocês? Quero pedir desculpas pela ausência súbita. Fiz aquele videozinho pequeno, me desculpando com vocês. Espero que me desculpem e agradeço novamente os votos formidáveis, maravilhosos, super carinhosos, gostosos de ler, que renovaram meu ânimo, que vocês mandaram para mim. Beijos e sejamos felizes.